supercondutor entra num bar e é expulso pelo dono. Ele vai embora sem oferecer resistência. São três os ingredientes para a invenção. Imaginação em excesso, perseverança além dos limites e um penteado maneiro. muito interessante. Eu poderia fazer isso melhor. Ordem, entropia, um ciclo sem fim. Estou de acordo. Sim, sim, depressa, eu tenho um trabalho importante a fazer. Deixe-me consertar isto. Maravilhosamente eficaz. Óculos posicionados. Pelos meus cálculos, será que esqueci outro de mim e o emulador ligado? Exatamente tal qual minha hipótese. Ah, que estonteante. Eu que coloquei esquema e esquemático. Mas que denominador incomum. De volta à mesa de projetos. 42, eu sabia, mas qual era a pergunta mesmo? 42, eu sei que esse número significa algo. Eu adoro um bom enigma. Todo problema é resolvido, é outro revelado. Um passo mais próximo do maior entendimento. Fascinante, não é? Variáveis insuficientes. Por sinal, nem perto de suficientes. Ordem, entropia, um ciclo sem fim. Será mesmo? Melhor cérebro do que músculos. Doutor, what's up? Come on. É menor do que dizia o diagrama. O doce aroma da ciência. Eu preferiria um confronto de perspicácia, mas vocês têm desvantagem. Não se preocupe, há muito a se aprender de uma falha. Eita, deu pane! Erga-se, minha criação! Não todos os mísseis. Talvez eu deva tentar com mais mísseis. Não concordo com seus métodos, mas macacos me mordam. Você certamente consegue resultados. Já pensou em fazer explosivos menos barulhentos? Seus explosivos estão atrapalhando minha pesquisa. Se importaria de levar seus explosivos para outro lugar? Se pretende substituir todos os humanos, não sobrará nenhum para apreciar o seu trabalho. Jace, importa-se de me emprestar um pouco da sua experiência? Inovadora tecnologia Hextech empregada a serviço de esmurrar. Eureka! Eureka! Pela ciência! Eu teorizo sua derrota! Para trás, seu primata imundo, para trás! Seu projeto é inadequado para isto. Mas que reação! Funcionando como planejado. Capacidade de disparos das torres excedida. Pare com isso, você vai danificar minhas torres! Levantar o quê? Este comportamento é altamente ineficaz. Testes em andamento. Isto exige um protótipo. Eu apliquei a fórmula para o sucesso. Cuide de seus vetores. Eu preciso de minha chave inglesa ajustável reversa imantada. Para trás, estou prestes a fazer ciência. Eles vão ficar com os parafusos soltos depois dessa. Isto aqui vai travar suas engrenagens. O que a mãe do gás nobre disse quando viu ele brincando com outros elementos? Vamos, tesouro, não reaja com essa gentalha.